Olá, hoje é quinta-feira, dia 14 de dezembro. Começa agora mais uma edição do Alesc em Dia, com as principais notícias do Parlamento Catarinense. A Assembleia Legislativa realizou hoje uma audiência pública sobre as propostas que tramitam no Parlamento, tratando das regras de aposentadoria dos servidores públicos estaduais de Santa Catarina. Deputados, representantes de sindicatos e representantes do IPREV, o Instituto de Previdência do Estado, participaram da reunião. Um dos focos da audiência foi a alíquota de 14% que está sendo cobrada sobre os salários de aposentados e pensionistas. Atualmente, três propostas sobre o tema estão em tramitação no Parlamento. Uma delas, de iniciativa popular, busca isentar da cobrança os aposentados e pensionistas que ganham abaixo do teto do INSS, que está em cerca de R$ 7.500. Outra proposta, de autoria do deputado Fabiano da Luz, do PT, também prevê a revogação da cobrança. Já a terceira proposta, de autoria do governo do estado, propõe a criação de dois novos fundos previdenciários e também uma redução escalonada na cobrança dos 14% de aposentados e pensionistas. Com relação aos 14%, a gente apresentou uma proposta de manter a alíquota, entretanto, subir o piso para desconto. A partir do ano que vem, se esse PL passar nesta casa, nós teremos a elevação do piso para desconto para dois salários mínimos, em 2025, dois salários mínimos e meio, e a partir de 2026, iríamos estabilizar em três salários mínimos. A cobrança de alíquota de 14% a partir do salário mínimo, ela foi muito danosa para os trabalhadores e trabalhadoras aposentados e não resolveu o problema do déficit. Então a gente acredita que o retorno desses valores para os aposentados, inclusive, injetam dinheiro na economia. O valor de 534 milhões que eles comentaram, né, que o governo comenta que aumentou o custeio da Previdência, esse dinheiro ele volta para a sociedade catarinense. Agora a relatoria, nós vamos proferir o voto, né, dar todo o parecer diante de tudo isso que foi discutido. A minha relatoria ela tem por finalidade discutir a constitucionalidade desses projetos, tanto de iniciativa popular quanto esse do governo do estado. O deputado Fabiano, eu já dei o parecer, foi um parecer favorável, esse projeto já está encaminhando, já está com encaminhamento em outras comissões e agora o meu passo é dar o parecer do voto para que depois dado o parecer, saindo da Comissão de Justiça, vá para Finanças e por fim para o Parlamento. Pela agenda determinada aqui pela Casa, a gente deve estar findando isso na semana que vem, a não ser que essa agenda se modifique. Dois projetos de lei complementar de autoria do deputado Napoleão Bernardes, do PSD, foram aprovados durante a reunião da Comissão de Finanças e Tributação na manhã desta quinta-feira. As matérias buscam fazer com que a concessão de bolsas de estudo dentro do projeto Universidade Gratuita seja voltada para estudantes matriculados em cursos na modalidade presencial. A relatoria dos projetos foi feita pela deputada Luciane Carminati, do Partido dos Trabalhadores. Nós aprovamos a limitação no sentido de não permitir que recurso público, tanto do Universidade Gratuita como também do Fundes, sejam permitidos para ensino à distância na graduação. O debate na Comissão de Finanças, ele foi um debate do ponto de vista orçamentário, financeiro e tributário. Nós não estamos aumentando recursos nem diminuindo, porque o recurso que as instituições recebiam continuam, no entanto, na modalidade apenas presencial. Essa é a contribuição. Finanças deliberou sobre a matéria, agora vai para a Comissão de Educação, que é a comissão meritória para fazer análise da matéria, o que certamente deverá acontecer no ano que vem. Na Comissão de Transportes e Desenvolvimento Urbano, os deputados discutiram e aprovaram hoje um projeto de lei de autoria da deputada Paulinha, do Podemos, que obriga empresas concessionárias de serviço público e privado do transporte marítimo, como balsas, ferryboats ou similares, recebam pagamentos também via Pix. O relator foi o deputado Antílio Lunelli, do MDB. Dentro do nosso comércio, dentro das nossas indústrias, dentro da iniciativa privada, as diversas formas de pagamentos que nós temos, seja por PIX, seja por cartão, débito, crédito, né? E dentro da questão do transporte
fluvial, nós não temos ainda, não tínhamos isso aprovado. Hoje nós aprovamos, né, uma importante matéria, que agora todos os usuários poderão pagar o seu transporte através de PIX, cartões de crédito, débito, enfim, né? A proposta de emenda à Constituição de autoria do Governo do Estado, que prevê a reestruturação do Departamento Estadual de Trânsito de Santa Catarina, o DETRAN, foi aprovada na sessão plenária de hoje. A PEC transforma o DETRAN em uma autarquia, retirando o vínculo com a Secretaria de Segurança Pública. A proposta também transfere para o DETRAN a responsabilidade pelos serviços administrativos relacionados ao trânsito, tarefas que até então eram executadas pela Polícia Civil. Santa Catarina era o último estado que ainda tinha o procedimento de serviço administrativo de trânsito ligado à Polícia Civil. O penúltimo foi Minas Gerais, que há 3 meses atrás também fez o que hoje a Assembleia Legislativa fez aqui em Santa Catarina. Nós agora, a partir de agora, não estamos mais ligados à Secretaria de Segurança Pública, que por 87 anos fomos um departamento deles, e também por determinação do governador Jorginho Melo, nós vamos começar a nos separar da Polícia Civil para que todos os policiais civis que hoje fazem algum tipo de serviço administrativo no DETRAN possam ir para o seu serviço fim, que é a investigação de crime. O projeto de lei que institui o Programa de Recuperação de Créditos Ampliado, conhecido como Recupera Mais, foi aprovado hoje em plenário pelos deputados estaduais. O Programa de Recuperação Fiscal, de autoria do Governo do Estado, prevê alternativas para o pagamento de ICMS em atraso, com descontos para dívidas anteriores ao dia 31 de dezembro de 2022. Quanto mais cedo o contribuinte aderir ao programa, maior será o percentual de redução sobre as multas e juros do saldo devedor, podendo chegar a 95% de desconto. Se for levado 100% a essa situação, há a possibilidade do ano de 2024 do Estado recuperar e adentrar os cofres públicos cerca de 1 bilhão e 500 bilhões de reais. Por isso que nós votamos, por isso que nós aprovamos, fazer com que o Estado realmente possa recuperar créditos que deixaram de ser quitados anos anteriores. Também foi aprovada hoje em plenário a prorrogação de incentivos fiscais para os 23 produtos listados na cesta básica para consumo popular, como arroz, feijão, leite, carne e pão. O prazo, que se encerraria no final deste ano, foi prorrogado para 31 de dezembro de 2026. O benefício fiscal de crédito de ICMS concedido no fornecimento de alimentação e bares e restaurantes também foi prorrogado. O plenário também discutiu a possibilidade da inclusão dos pescados no projeto. Segundo o deputado Marcos Vieira, relator da matéria na Comissão de Finanças e Tributação, cabe à Secretaria de Estado da Fazenda a avaliação da entrada de novos itens e o impacto financeiro. Hoje já são vários produtos que fazem parte da cesta básica, né? E a redução de 17% para 12% que veio e agora, recentemente, de 2019 para cá, para 7%, isso dá um impacto de renúncia de receita de cerca de 500 milhões de reais por ano. Alguns deputados estão desejando aumentar essa lista básica. E eu até acho que é possível, mas cabe à Secretaria de Estado da Fazenda fazer todo o estudo para verificar qual o impacto da inclusão de novos produtos na cesta básica. O Alesc em Dia fica por aqui. Mais informações sobre as atividades da Assembleia Legislativa você encontra na nossa agência de notícias e também nas redes sociais do Parlamento. Até a próxima!